Vamos que vamos, galera, ó, tô com essa CG Start aqui, tá? Com barulhinho no motor, o cliente trouxe pra mim. Então eu vou trazer pra vocês aí o barulho que ela tá fazendo. E vocês me falam aí o que vocês acham que é, tá? E nessa situação aqui do vídeo, eu vou estar passando uma dica também ali, né? Eu vou estar fazendo um movimento ali que vocês já vão entender mais ou menos o que se passa com esse motor aqui, tá? Então vamos lá, ó, vou ligar aqui. Ó, dei partida. E a mesma começou a fazer o barulho, tá? Agora eu vou movimentar aqui, ó, a alavanca de embreagem. E o motor vai mudar o som. Beleza? Então, assim, galera, o que vocês acham que aconteceu com essa moto aqui, com esse motor? O que você acha que rolou aqui nessa situação? Deixa pra mim nos comentários aí.